máquina do tempo. Consegue ver uma zona ruim em algum lugar? Consigo, mas você consegue saber onde ela está parada. Scott, quanto consegue fazer ela funcionar? Em uns 10 minutos. Liga ela, vamos levar as ações até você. Entendi, cara. Se eu contar o que eu descobri, ainda pode mudar. É melhor estar certo. Onde está a pessoa? Ela não responde. Senhor! Ela tem ajuda.